E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui de novo no DCS World AV8B Night Attack, fazendo vídeos e tutoriais de Case One. Os vídeos anteriores eu tinha uma parte de apresentação e outra de rádio e depois o pouso. Acho que, como vocês podem ter visto lá, a parte do rádio não está completa aqui. Por isso eu vou cortar essa parte e vamos fazer uma aproximação final aqui para o Case One. Não vamos usar o BRC, vamos fazer no visual mesmo. Por isso acompanha aí, Case One AV8B Night Attack. Acompanha aí. Beleza, bora lá. Mapa. Mapa. Nós sabemos o BRC dele. Vai ser sem tacar mesmo, pessoal. Vai ser no oi, como diz o outro. Só ir configurando aqui. O nosso sensor de RWR diz que ele tá ali na frente. Então não vai ter problema não. Vamos cortar aquela parte do rádio para não perder tempo, porque aquilo lá não tá servindo para nada. Acho que aqui tá no automático. Tá, agora tá. Case One AV8B Night Attack. Eu cortei a parte do rádio porque não tava servindo para nada. Se lá no F18 a coisa não tá completa, imagina nesse aqui. E olha que o pessoal falou que ele saiu do beta, hein? Ai, ai, ai. Bora lá. Case One, AV8B, Night Attack. Eu cortei toda a parte do rádio. E do Tacan também, porque a embarcação tá à vista ali. Então, em outras palavras, vai ser no oi, como diz o outro. Vamos fazer um break de 3G, 3G, para quem não sabe, aqui no road aqui, ó. Tá vendo a setinha amarela? Ou a cruz amarela? É ali que mostra o G. Aí quando você virar para esquerda, você fica quase alinhado com a embarcação de novo. Tenta manter aquela inclinação de 10 a 12 graus. É difícil mesmo, tem de praticar, filho. Que é ela que vai manter os seus 600 pés. Abaixo disso, como vocês viram, a aeronave vai gritar: é altitude baixa, é altitude baixa. Ô, vozinha. Bora lá. Só mexer, conferir um negócio aqui, pessoal. Beleza. DCS World, AV8B, Night Attack, fazendo Case One. Na parte do rádio eu cortei tudo, pessoal. Dá uma olhada no vídeo anterior para vocês pegar algumas informações de navegação lá. A embarcação já está à vista ali. Beleza, beleza, beleza. Aqui, ó. Vamos passar ao largo, a 800 pés. A embarcação tá ali. O deck tá livre. Se tivesse o rádio para falar isso, mas os caras não tá funcionando. Vamos mais para frente, mais 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos colocar mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. Um break de 3G. Opa, já foi 5. 3, alguma coisa.
dois, alguma coisa. Enquanto isso, a gente vai perdendo altitude. Olha lá, beleza? Melhorou, né? 600 pés. Já vai configurando aí. Tô 700. Vamos alinhar isso aqui com o BRC. Tô 700, não tem problema. É melhor mais alto do que baixo. Abaixa tudo, água, flap. Bocal em 600, 60. Já vamos fazer um break aqui à nossa esquerda. Eu tô alto demais, tem problema não. Vamos descer, descer, descer. A nossa beta é 400 e pouco. 450, tá bom. Outro break. Vamos colocar o bocal a 70. Olha lá, ó. É, tá melhor agora, pessoal. E ainda tô baixo, né? Agora mantém um nível, um ângulo aceitável aí. Olha lá, ó. 11 graus. Olha para onde ele vai. De 10 a 11 que o pessoal fala, né? Eu vou jogar um pouquinho mais para a direita. Cinquenta e seis, 57, tô rápido demais. Vou colocar o bocal em 75. Vou baixar o nariz um pouco para ele ganhar velocidade. E aí a gente vai regulando. Setenta e seis. 82 não, filho. 81 não. 81. Vamos deixar um bocal em 81. Dá uma puxadinha que ele reduz a carga. Manete e altitude agora, pessoal. Abaixa o nariz que ele vai para frente. Como tô, é o mesmo princípio do helicóptero. A altitude tá boa. Velocidade também. Deixa ele ir sozinho. Eu estou com o bocal a 81. Quando tiver na traseirinha dele ali, eu coloco 82. Altitude 110. Vamos subir um pouquinho. Olha lá, de 110 para 120 também não é nada, né, filho? Ok. Já tá bom. Vamos colocar o bocal em 82. Para ele começar a parar. Aí você puxa o manche um pouquinho para trás, ele para que nem uma beleza. Mas lembre-se bem, tem que estar parado do lado da embarcação. Bocal tá em 82. Só baixar o nariz, olha lá. Vai pra frente, vai pra trás. Vai pra frente, vai pra trás. Beleza. É isso aí. Fica parado aí, como diz o outro. Agora aquele esquema. Joga ele pra cima do barco. Brincadeirinha, pessoal. Ao pedal, ó. Quando você puxa ele pra direita, o nariz vai pro outro lado.
Então, conserta no pedal aí pra quem tem. Quem não tem, vai ter de se virar, filho. Quem não tem pedal vai ter de se virar, como diz o outro. É, melhorou, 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 melhorou. Só travar isso aqui. Melhorou bastante agora. É aqui que eu queria pousar. Só que é em cima da linha. Desculpa aí. A ideia era pousar em cima da linha. Podia ter deixado ele um pouquinho mais, né, pessoal? Só que quando você tá pousando aqui, a única coisa que você quer é pousar o mais rápido possível. Ou seja, fica quieto aí, bicho. Vou ter que passar outro vídeo, pessoal. Acompanha aí. Case 1, AV, 8B, nada de ataque. Esquece de dar o joinha não, pessoal.